E hoje o Rei da Mandioca Resolve está aqui visitando o espaço da sobrancelha da Diana. Eu estou aqui por quê? Por causa do Fabiano. O Fabiano, para quem não lembra aí, é aquele garoto que foi assaltado, que roubaram o óculos dele, que tinha acho que 9 graus em cada olho. E como ela também é proprietária do estabelecimento, que ele sempre canta, que ele vai lá ver a gente cantar, que ele sempre canta, eu comentei com ela. E mais que rapidamente assim, ela falou que ia ajudar. Diana, muito obrigado. E eu gostaria que você falasse assim, o porquê que você resolveu ajudar ele e já agradecer, né? Primeiramente, porque ele é uma pessoa que frequenta o Espetinho do Robinho há muito tempo, né? E ele adora cantar e tá sempre junto com a gente. E pela índole dele também, que ele é uma pessoa muito gente boa. E quando a gente ouvia aquele óculos quebrado, emendado de arame, fiquei com muita dó. Foi quando você chegou e conversou comigo. Eu lembrei da minha amiga, que é a Angélica, da Ótica Diniz. E na hora, ela atendeu, conversou comigo, falou para ele ir imediatamente, que ela fazia o exame nele e pedia a armação. E mandava fazer o óculos para ele. E como foi super rápido, né? Acho que não demorou nem 15 dias, o óculos dele já estava pronto. E eu fiquei muito feliz, principalmente quando ele chegou lá no Espetinho de óculos novo, né? Todo alegre e contente. Resolvi sim, porque ele é uma pessoa maravilhosa, não tenho nem o que falar dele, né? Tá vendo? O Rei da Mandioca Resolve está aqui para resolver. Se você tem um caso, se você conhece alguém, se você está precisando de alguma coisa, entre em contato conosco. Nós temos esses anjos, né, que nos ajudam sempre. Eu já sempre falo que não é o Rei da Mandioca que resolve, mas a gente arruma meios de abençoar as pessoas. E com pessoas, com amigos, com empresários que sempre nos assistem e sempre prestam esse tipo de apoio. Então, gostaria de agradecer a você e também em nome da Angélica, né, da Ótica Diniz, e dizer que a gente fica muito feliz de poder abençoar as pessoas, poder resolver o problema das pessoas. Hoje eu estou passando aqui no seu espaço, né? Eu vi o procedimento. O que é o microblend? Microblend é uma técnica desenvolvida no Japão, um procedimento de sobrancelha fio a fio que busca a naturalidade e o design perfeito de cada cliente. Vocês viram aí, né? É um procedimento muito legal, acompanhei passo a passo e vale a pena, tá? Então, mais uma vez, estou passando aqui para agradecer a todo mundo. E se você tiver um caso aí, pode mandar. O e-mail tá aí, o telefone tá aí. Entre em contato conosco, qualquer coisa que a gente vai resolver. Rei da Mandioca Resolve.